de contra a mulher. Só conta como é que você tem. Mostrar um pouco a parte externa aqui. Olha, muito verde, muito verde. Então quem aprecia a natureza, chega num lugar desse e se encanta, porque é verde por todo lado. Muita área verde. Essa parte aqui são suítezinhas, olha, estou hospedada nessa aqui. Deixa eu mostrar como é que ela é por dentro. São várias. E no andar superior também. Outras suítes lá em cima. Lá tem centro de convenções, tem piscina aquecida. Depois eu posso mostrar também. Aqui uma quadra, as crianças jogando bola, brinquedinho. E tem ainda um outro lado lá, que é o Vale do Sol, que é show de bola. Eu não fui hoje lá, eu não estava me sentindo muito bem. Estou curtindo aqui dentro do possível, né? Ainda não estou na melhor forma, mas tá dando para aproveitar um pouquinho aqui dessa maravilha de lugar, que é o Hotel Fazenda Caluge, que fica em Mendes, Rio de Janeiro. Postando alguns espaços para vocês conhecerem melhor esse lugar. Tem equipe de recreadores, o Diego já brincou bastante. Agora eu vou mostrar um outro espaço para vocês que nós fazemos aqui. Fechando a imagem de novo. Vamos lá, nós vamos conhecer o Vale do Sol, que é uma área recreativa bem bacana aqui,
tem, e é o lado que fica o chalés. É um espaço muito interessante, muita área verde. Vejam aqui, ó. E tem também o local onde vai ser realizada uma festa temática hoje. Festa de Halloween. E a minha amiga Suzy. Suzy, membro do canal. A Suzy estava mostrando lá nos Estados Unidos o que tem para Halloween. E eu vou te mostrar uma festa aqui, Suzy. Vê se eu pego bem, né? Que à noite às vezes não pega tão legal. O ambiente fica escuro. Mas vamos lá. Chacoalhando um pouquinho. É que o acesso tá bom, né? Tá, limpo, tá bem, tá espadinho. Ó, muitas árvores. Tem água passando aí embaixo. O maridão dirigindo aqui. É o castelo. Castelo. Castelo, depois eu vou mostrar legal pra vocês. Passa na porta dele, tem pai, né? Passa. Só verde. Depois chega na piscina aberta. Tem lago para pesca, pedalinho. Várias atividades de lazer nesse outro espaço. Vou desligar um pouquinho porque tá balançando muito e volto já já. Esse é o Castelo do Caluge. E eles estão preparando essa festa temática de Halloween. Aqui dois gárgulas na entrada. As cruzes. Esse Halloween vai bombar, hein? O povo é criativo. O que será que tá lá embaixo? Gracinha, essas flores aqui, ó. Que encanto. Aqui a descida pra entrada do castelo. Não sei se eles vão permitir que eu entre já filme, né? Que a festa é à noite. Imagino que vai ser aterrorizante. Pode? Então já estou chegando. Eita, que já tem uma aranha enorme aqui. Canal Suzy ligado, hein? New York City, é isso, Suzy? Uma aranha descendo aqui, uma cascata. Gente, a decoração tá fantástica. Aí não pega, não pega aqui o negócio dele. Tá filmando, mas eu tô filmando já. Fantasminhas, bruxas. Você é o próximo voo. Halloween 2022, Hotel Caluge. Show de bola. Vê o que tem mais por aqui. Ih, gente, mas caramba, tá muito bacana. Muito bacana. Religiões à parte, isso aqui é uma festa, uma brincadeira. É, como professora, eu também trabalho Halloween na escola com os alunos. Então, e tem bruxa pendurada aqui. Eita! Eita, eita, eita! Gente, olha isso. À noite, vocês imaginam, de dia agora, hein? Eles devem botar umas luzes aqui bacanas. Algo assim, bem temático. Olha isso. Hotel Caluge. Jesus amado. Cadê que eu tô vindo de dia pra já perder o medo? Porque olhem isso aqui, gente. Olhem os túmulos. Meu pai do céu. Vou rezar três Padre Nosso, Ave Maria. Ave Maria, eu não oro não, mas o Pai Nosso tem que orar antes de entrar daqui. Antes de entrar, antes de sair e depois de sair. É fome. Ai, meu marido me metrou, ele já tá aqui, ó. Pensando. Olha a carinha disso. Olha a lápide. Vou rodar mais um pouco. Ah, boa essa de você jogar uma iluminação pra mim. Gente. As mesas lá em cima, então logo lá que nós vamos ficar naquelas mesas. Aqui pro pessoal fazer foto, ó. Show de bola, gente. Muito bem ornamentado. Aqui também tem outras mesas, então.
Aí lá também tá cheio de mesa. Não falta mesa. E o caldeirão da bruxa? Igual o caldeirão que eu tenho lá em casa, mas o meu é menor, né? Mas eu sempre falo do caldeirão da bruxa. Olha. Eu sei. Deixa eu pegar daqui. Essa bruxa. É. Descer por aqui, né? Rapaz, tem muita coisa. Tô boba. Um tanto de efeito que eles conseguiram aqui. O grupo que tá trabalhando aqui na decoração tá de parabéns. Muita coisa. Suzy, você estava naquela loja lá em Nova York, né? Mostrando pra gente. Agora dá pra ver. Aqui tem quase todo o acervo lá da loja, hein? Muito bonito. Muita coisa. Opa! Botar os candelabros aqui também, show de bola, hein? Vai ficar a iluminação assim, hein? Então as mesas, nós vamos sentar essas mesas depois. Tá melhor pra filmar um pouquinho, né? Tá maneiro, tá bacana demais aqui, hein? Decoração. Eita, que é o ceifador de almas. Olha, olha esse quadro. Ai! Aqui, deixa eu ver. Ah, olha! Vê se vocês percebem a diferença. Aqui tá normal. Tipo, terceira dimensão, ó. É. Show de bola, gente. Decoração. Valeu, decoração fantástica. Aqui ela tem problema de vista. Aí eu fico com o olho só. A bruxa lá, tá com o olho só. A bruxa lá em cima? É, tá lá aqui. Corre na corda lá. Ah, é. Ah, lá em cima, ela vai andar aqui? É. É. Caramba! A movimentar aí a bruxa. Olha isso. Ih, gente, aqui é uma serpente enorme. Dá pra ver essa serpente? Efeitos aqui que tem Spielberg duvida. Os efeitos especiais. Gente, olha, tá muito bacana. Muita coisa bacana mesmo. Estou assim. Sopa olho humano. Esse aqui eles vão colocar os alimentos? Você vai se servir aqui nessa mesa, viu? Prato principal do Hotel Caluz. Eita, aqui também vai ter alguma coisa gostosa. Aqui é a parte da alimentação, ainda estão arrumando, né? E é só à noite, ainda são 3 horas da tarde. Olha o que esse senhorzinho está servindo aqui, olha. Cérebro humano. E por aí vai, gente. O espaço é grande, tem muita coisa. As aranhas estão... As aranhas tomaram conta do lugar, né? Vou passar só mais esse pedacinho. Já saindo daqui. Já deu para mostrar bastante para vocês. E à noite, quando eu mostrar isso aqui iluminado, vai ficar show de bola. Agora aqui uma porta lateral, ele quer mostrar alguma coisa que tem aqui. Bacana, né? A visão do lago. A visão do alto aqui é. Que lá embaixo tem quadra. Quadra de tênis, quadra de futebol. Que lago. Passarinhos cantando. E a lateral do Hotel Fazenda Caluz, Mendes, Rio de Janeiro. Não poderia faltar a parte das gostosuras. Gostosuras ou travessuras? Aqui estão as gostosuras. Muitas gostosuras. Docinhos variados. Então, as gostosuras estão aqui. As travessuras vão ficar por conta dos recreadores, das crianças, na hora da festa. Boa tarde. Boa tarde. Ficando show de bola. Muitas gostosuras e muitas travessuras. Esse é o Halloween do Hotel Fazenda Caluz. Show, gente. Show, show, show. Ficou bonita a mesa. Mostrando um pouco agora da área de lazer aqui, ó. Ele tem esse que bunda.
um outro espaço para criança, né? Bem coloridinho, os brinquedos. Tem uma piscininha menor, mas vai ter uma bem maior lá embaixo. Vocês vão ver uma outra maior que essa. Não? Essa não, só? Embaixo é o lago. Essa aqui? Ah, embaixo é o lago? Eu já esqueci. Eu vim aqui outras vezes. Aqui em cima, acho que tem sauna, não tem? É, sim, sim. É sauna. Ah, academia. Tem academia também aqui em cima. Do outro lado, o lago. Um pedalinho, um barzinho aqui, é um bar. Vou descer por aqui um pouco para mostrar melhor. O espaço do lago. Tem tirolesa, gente. Tirolesa sai dali. Sai dali. E aqui desce nos cabos. E vai. E até ali tem casa na árvore também, né? Eles continuam, fazem os obstáculos aí pelas árvores. Eu não cheguei a andar nisso, não. Eu vim, já passei carnavais aqui. E é muito bom, a parte de lazer é muito boa. Os recreadores já estiveram aqui mais cedo com as crianças, mas eu não vim. Essa piscina aberta. Lá dentro é uma piscina aquecida. Um outro espaço. Então aqui é conhecido como Vale do Sol. Vou mostrar a parte de baixo, onde ficam os chalés. Ali funciona, no carnaval pelo menos, funcionava um bar, né? Onde? Um barzinho dentro do... É aquele bar, senhor de lá que foi embora, que não tá mais aí. Aí não sei se tá funcionando. Dentro daquele bar que era um barzinho. É, já bebi água de coco dali. E aqui também é um outro bar. Mas os hóspedes agora não estão por aqui, então tá tudo meio parado. Mas mais cedo teve movimento aqui. Aqui em cima funciona uma horta. Veja as hortênsias aqui na frente. E aqui, os chalés do Vale do Sol. Chalé eu não me hospedei ainda. Agora aqui são as... Vários jogos, tem jogos que eu não sei nem o nome. Ali uma quadra. E os chalés são show de bola, mas a gente nunca tem. Muito Hortência, também é um lugar frio, né? A Hortência gosta. Azaleia também. Então, os chalézinhos. Tá faltando essa experiência pra gente. Nunca ficamos no chalé. Sempre lá. Naquelas suítes lá da entrada do hotel. Aqui são chalés maiores, mais conforto, né? Muitos chalés, ó, vai até lá embaixo e dá volta. Tudo de chalés. Tudo. Se eu abro mais a imagem para vocês terem uma ideia. Essa volta toda ali atrás, bem aqui pela lateral. Moto passando. Veja a quantidade de chalés, não sei nem quantos são, mas são muitos. Deve ter uns 30 chalés pelo menos aqui, não? Mais de 20 com certeza. Se contar todo o entorno aqui, são muitos. E vários jogos, brinquedos para as crianças. Plantas ornamentais aqui, que olha, são as petúnias essas, não são? Coisa linda. Enfeitadinho, tudo muito bem cuidado. Olha que é uma área imensa, mas eles dão conta de manter tudo bonito, bem cuidado. Os brinquedinhos para criançada. Show de bola. Fazendinha Caluz, ó. Aí aqui tem os animaizinhos para as crianças conhecerem, né? Crianças que vêm da cidade, que não tem essa visão. E esses animais aqui são mini, né? Mini vaca. Olha lá, mini vaca. Muito baixinhas. É muito engraçado. E tem outros animais. Depois falou que teve ele mais cedo. Porquinho e coelho. Para a criançada conhecer ali naquele espaço ali. Umas casinhas. Show de bola.
E os cavalos? Então por... teve cavalo também mais cedo? Só amanhã. Tá bom então, obrigada. Os quartos, as suítes, a nossa é mais lá para baixo. Sala de carteado. Interessante essa decoração aqui também, ó. Tudo fundo de garrafa, gente. Fez esse paredão aqui de fundo de garrafa. Show de bola. Mostrar o mobiliário que tem aqui, ó. Interessante esse mobiliário. Barril, né? Cortado. Então aqui é pro pessoal jogar uma carta, quem gosta de jogar. Carteado. Aqui tem a visão do espaço, do entorno. São esses janelões que favorecem a frente do hotel. Aqui a lateral, a quadra. São muitos espaços, todos bem bacana, bem decorados. Hotel Fazenda Caluge. Gente, aqui também tem um espaço show de bola. Uma lanchonetezinha, né? Mas o banco que é interessante, ó, são cangalhas. Cangalha de boi. Cangas? Canga ou cangalha, não é? Eu acho que é a mesma coisa. E aí, fazendo os bancos aqui. O encosto do banco. Bem legal, né? Os bancos como são aqui, ó. Selas de cavalo. Essa lanchonetezinha aqui. Os espaços são ricamente decorados. Tu se encanta com cada cantinho que eles têm aqui. Tudo assim, ó. Espelho. Oi, gente linda. Do canal Tânia Moraes Vida na Roça. Ah, que bacana. Acesso jogos infantis. Lá embaixo tem algumas coisas de jogos. Não dá nem pra mostrar tudo pra vocês, gente. Porque é muita coisa, muitos espaços. Maridão acompanhando tudo aqui. E carnaval, aqui fica lotado, é tudo que é espaço com muita gente. Agora esse feriado aqui já não tem todo esse movimento. Ali é uma lojinha de artesanato. Essa roda grande, isso aqui formou um lustre, aquela de vitro. Espaço bacana também esse, né? Ah, se puder, eu agradeço. Fica melhor no vídeo. É, né? Já tá liberando a princesa. Show de bola. Aí o lanche da tarde sendo liberado aqui. Café, leite. Como eu falei, os espaços são muito bonitos aqui. Muito bacana mesmo. Eu gosto desse acesso aqui também. Acho bacana essa rampa. Vejam como é. Trabalho todo em madeira aqui.
Aí é a rampa que dá acesso às suítes. O sol nasce para todos e a sombra para quem merece. Existo porque insisto. Essas plaquinhas também são muito interessantes. Não tenho tudo que amo, mas amo tudo que tenho. São várias plaquinhas. Show de bola. E ali os quartos. São os recreadores falando com a criançada lá. Fazenda Calunzo, Mendes, Rio de Janeiro.